among your friends who are not Christians? Você acredita que Jesus pode estar trabalhando no meio dos seus amigos que não creem nele, que não são cristãos? Porque ele faz tudo bem. The second observation I have, eu tenho uma segunda observação, is that Jesus's methods are good methods. Jesus usa métodos e usa bons métodos. Some